الحمد لله رب العالمين الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدًا عبد الله ورسوله وصفيه وخليله وخيرته من خلقه أجمعين اللهم صل وسلم وبارك على هذا النبي الكريم وعلى آله وأصحابه ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين أما بعد رشبيتادو زيرموش أبو هريرة رضي الله عنه نار que ouviu o Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam a dizer: Bada al-Islamu ghariban wa sayaudu ghariban kama bada fatuba lil ghuraba. Estimados irmãos, este hadith que foi narrado pelos imamos al-Bukhari e Muslim, o Nabi alayhi salatu wassalam, através deste hadith, faz uma grande revelação. E o próprio hadith enquadra-se no conjunto daqueles hadiths que realçam que o Nabi Muhammad alayhi salatu wassalam foi verdadeiramente um mensageiro de Allah. Porque tal como o próprio Quran diz: وَمَا يَنْتِقُ عَنِ الْهَوَى إِنْ هُوَ إِلَّا وَحْيُ يُوحَى. Ele não fala por caprichos. O Nabi Muhammad alayhi salatu wassalam, quando fala, fala por inspiração divina. E tudo quanto ele diz é porque Allah quis que ele assim falasse. E neste hadith encontramos mais uma prova, porque o Nabi alayhi salatu wassalam nos fala do futuro do Islam, daquilo que vai acontecer. E aquilo que vai acontecer ao Islam, hoje nós já estamos a viver o seu impacto. Neste hadith, o Nabi alayhi salatu wassalam diz: Bada al-Islamu ghariban. O Islam começou como algo estranho, algo desconhecido. Ninguém sabia sobre o Islam. Era uma novidade. Entretanto, este mesmo Islam, em pouco tempo, propagou-se pelo mundo inteiro e as pessoas passaram a conhecer. E o Quran al-Karim previu essa realidade e disse: إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. Quando chegar a vitória de Allah e vires as pessoas a entrarem em massa para este Islam, glorifico o teu Senhor e peço o seu perdão. Portanto, o Islam se propagou, todo mundo passou a conhecer o Islam. Mas entretanto, o próprio Nabi alayhi salatu wassalam mais adiante diz: وسيعود غريبا كما بدأ. Mas o Islam voltará a ser algo desconhecido, tal como começou. Então, no final do hadith, o Nabi alayhi salatu wassalam faz um dua para certas pessoas.
Diz: Fatuba lil ghuraba, bem-aventurados aqueles que por causa do Islã serão também desconhecidos. Estimados irmãos, quando o Nabi alaihi salatu wassalam diz que o Islã começou como algo desconhecido e depois propagou-se, mas voltará a ser algo desconhecido, isto quer dizer que as pessoas vão deixar o Islã? Nem por isso. Quando olhamos para as estatísticas atuais, elas mostram que o Islã é uma religião que está a crescer rapidamente no mundo. Como é que nós podemos conciliar entre esta realidade demonstrada pelas estatísticas e a revelação que o Nabi Muhammad alaihi salatu wassalam nos faz neste hadith? O Islã voltará a ser algo desconhecido. Isto quer dizer que os muçulmanos vão abandonar o Islã? Nada disso vai acontecer. O Islã, os muçulmanos vão continuar a multiplicar-se. É por esta razão que o Nabi alaihi salatu wassalam, num outro hadith, dizia: Yushiku an tada'a alaykum al-umam kama tatada'a al-akalatu ila qas'atiha. Está prestes que o mundo todo se vire para vos devorar, tal como as pessoas fazem quando sentam à mesa a tomarem a sua refeição. Este toma deste lado, aquele toma daquele lado, e assim sucessivamente. Portanto, o mundo todo vai cair por cima de vós. Então os companheiros perguntaram: Awa min qillatin nahnu yawma idhin ya Rasulallah? Isso vai acontecer porque nós seremos uma minoria nesse tempo? Então o Nabi sallallahu alaihi wasallam respondeu, disse: Bal antum yawma idhin kathir. Nessa altura vocês serão uma maioria. Então, com base neste hadith, os muçulmanos continuarão a multiplicar-se. E as estatísticas estão aí já a demonstrar exatamente aquilo que o Nabi alaihi salatu wassalam previu. O número dos muçulmanos vai crescer, mas este crescimento não será acompanhado de uma outra coisa. E o próprio hadith diz: Bal antum yawma idhin kathir, walakinnakum ghutha'un ka ghutha'is sayl. Mas vocês serão como a espuma, a sujidade por cima das águas. O que é que o Nabi quer nos dizer aqui? Que o vosso crescimento será um crescimento quantitativo e não qualitativo. Este crescimento não será acompanhado de qualidade dos muçulmanos. Então, voltamos para o hadith: وَسَيَعُودُ غَرِيبًا كَمَا بَدَأَ. O Islã voltará a ser desconhecido tal como iniciou. O que é que nós percebemos aqui? Estimados irmãos, jamais uma religião foi tão desconhecida, foi considerada tão insólita como o Islã, tanto pelos seus inimigos como pelos seus seguidores. Afinal de contas, nós temos uma oportunidade que Allah nos deu. Semanalmente temos um dia especial, que é a sexta-feira, e todas as sextas-feiras, em todas as mesquitas no mundo, as pessoas vão ouvir falar sobre o Islã. São ensinamentos, são aulas. Os álimos estão todas as sextas-feiras a falarem sobre o Islã. Entretanto, a nossa comunidade muçulmana no mundo inteiro age como quem não percebe nada sobre o Islã. O que está a acontecer? É a qualidade. Por isso mesmo, estimados irmãos,
jamais uma religião foi muito mal compreendida como o Islã. Hoje, este din, Allah subhanahu wa ta'ala escolheu o nome para esta religião e disse: Huwa sammakumul muslimin min qablu wa fi hadha. Foi ele quem vos denominou muslimin, submissos à vontade de Allah. Este nome bonito que revela paz, que revela submissão, este nome bonito também já foi manchado. Hoje já estamos a ouvir novos conceitos como radicalismo islâmico. Nenhum profeta propagou algo chamado radicalismo islâmico. O que é isso? Este casamento entre o Islã e o radicalismo, quando é que aconteceu? Quem foram os testemunhas? Pagou-se mahar? Ninguém sabe. Quando é que se fez este nikah? Entre o Islã e o radicalismo. Segundo os entendidos na matéria, quando nos falam do radicalismo como uma corrente filosófica, é algo novo. É algo novo que surge em finais do século XVIII e início do século XIX. Até já nos revelam, uma das primeiras pessoas que usou este termo, radicalismo, um deputado na Câmara dos Comuns Britânica, em 1797. Usou este termo radicalismo no auge da chamada Revolução Francesa. Nesse período, os jacobinos, um grupo político, que quando assumiu o poder, adotou medidas extremas para forçar, para romper o antigo regime e forçar reformas radicais, usando métodos extremos, foi nesse período que centenas de cabeças foram separadas dos corpos através da guilhotina na França. E aí o termo popularizou-se no mundo. Entretanto, o Islã já existia. Mais tarde, o próprio termo radicalismo aparece numa nova roupagem, colado à religião. Não era o Islã. Não era o Islã. Então, nos últimos tempos, puxaram este termo das gavetas onde estava e viram que o Islã não tem nenhum defensor, então fizeram tal nikah, um nikah que nós não fomos convidados. Nem o Islã teve o direito à palavra. Porque o surto do terrorismo é algo novo. É por isso que hoje as pessoas que procuram combater até o próprio radicalismo, eles sabem o que fazem. Então, quando voltamos para o hadith, está aí o Nabi a dizer: Bada al-Islamu ghariban wa sayaudu ghariban kama bada'a. Fatuba lil ghuraba. O Islã começou como algo estranho, algo desconhecido, e voltará novamente a ser algo desconhecido. Estamos aí hoje. Hoje, quando se fala do Islã, todo mundo só percebe do Islã
o ponto de vista do radicalismo e do extremismo. E a partir daí, os entendidos na matéria, os estudiosos, vão procurar estudar as fontes do radicalismo no mundo e aponta-se apenas a religião do Islã como a fonte. Esta é a tese de alguns analistas que dizem que o próprio Islã já traz o germe do radicalismo. Como é que eles chegam a essa conclusão? Vão buscar textos do Corão e estes textos são interpretados fora do seu contexto. E dizem, estão a ver? Está aí o radicalismo. Estimados irmãos, quem é o maior interessado em denigrir a imagem do Islã? Quem é o maior interessado em conotar o Islã com o radicalismo? Como se fosse uma erva daninha que deve ser arrancada. Quem? Eu não vou dar a resposta. É verdade que há muitos setores interessados na conotação do Islã, tendo em conta os diferentes interesses que movem essas forças. Mas o Corão al-Karim aponta para uma coisa muito interessante. Quando vamos para o Corão al-Karim, o que é que Allah nos diz? No Surat An-Nisa, versículo 51, Allah diz: Bismillahirrahmanirrahim. Alam tara ila alladhina utu nasiban minal kitab yu'minuna bil jibti wat taghut wa yaquluna lil ladhina kafaru haula'i ahda minal ladhina amanu sabila. Não tens reparado acaso? Alam tara ila alladhina utu nasiban minal kitab. Não viste aqueles a quem concedemos uma porção do livro? Yu'minuna bil jibti wat taghut. Acreditam na feitiçaria, na idolatria, apesar de terem o livro, mas acreditam nessas coisas. Wa yaquluna lil ladhina kafaru. E eles dizem a respeito dos descrentes: haula'i ahda min alladhina amanu sabila. Aqueles, isto é, aqueles descrentes estão mais bem guiados do que os crentes, isto é, do que os muçulmanos, isto é, os idólatras, não é? Os idólatras, os descrentes, estão mais bem guiados do que estes muçulmanos. Quem são esses, estimados irmãos? No tempo do Nabi alaihi salatu wassalam e antes da batalha da trincheira, saiu uma delegação judaica de Medina, liderada por um homem chamado Huyay ibn Akhtab, que mais tarde veio a ser o sogro do Nabi alaihi salatu wassalam, porque o Nabi casou com sua filha Sofia. Este homem saiu com a sua delegação e foram para Mecca para convencer o Quraysh a aceitar preparar uma expedição militar para atacar a cidade de Medina. Foram mais para o norte para convencer a tribo de Ghatafan. Então, quando chegaram em Mecca, os quraishitas aproveitaram a presença desta delegação e disseram: estes são os judeus, eles têm um livro, tiveram um profeta, eles conhecem estas questões de religiões, nessa matéria eles são especialistas. Vamos lá perguntar acerca de Muhammad, que diz que é mensageiro de Allah. Então foram ter com a delegação de Huyay ibn Akhtab. Quando chegaram lá, perguntaram: olha, vocês, congregação de judeus, vieram aqui. Nós temos aqui um homem que diz que foi enviado por Allah para nos guiar. Nós não conhecemos nada sobre questões ligadas à religião, profetas, livros, nada disso nós sabemos. Vocês que conhecem o livro, o que é que acham deste homem?
Estará ele na verdade e nós estamos na falsidade? Ou nós temos razão? Sabe o que é que os judeus responderam, estimados irmãos? Disseram assim: vocês estão na verdade, estão bem guiados do que aqueles. A referirem-se ao Nabi Muhammad, alayhi salatu wassalam, e aos muçulmanos. Por isso Allah revelou este versículo. وَيَقُولُونَ لِلَّذِينَ كَفَرُوا هَؤُلَاءِ أَهْدَى مِنَ الَّذِينَ آمَنُوا سَبِيلًا. Aqueles, os descrentes, vocês descrentes, estão mais bem guiados do que aqueles que dizem que são muçulmanos. Estimados irmãos, a pergunta que eu coloco aqui: acham que esta posição dos adeptos do livro, do povo do livro, alterou nos nossos dias? É por isso que o Islã diz o quê? Leiam a história. Este posicionamento não alterou, não mudou. Já alguma vez viram o povo do livro a defender qualquer posicionamento dos muçulmanos no mundo? É isso que o Corão nos fala. Mais adiante, e eu vou saltar aqui alguns versículos, quando Allah subhanahu wa ta'ala censura o povo do livro por este posicionamento negativo, o que é que ele diz? Am yahsuduna an-nasa ala ma atahum Allah min fadli. Eles, quando tomam esse posicionamento, ficam contra o Nabi Muhammad alayhi salatu wassalam e os muçulmanos, acaso são movidos pela inveja porque Allah agraciou um povo e deixou a eles? O Coran é que nos revela isto. É por inveja. Por esta razão, eles farão de tudo para Muhammad sallallahu alayhi wa sallam parecer qualquer coisa menos mensageiro de Allah. Foi um reformista, um homem que levou seu povo ao auge do progresso, os árabes, tudo. Agora, que ele foi mensageiro de Allah, não. O Corão é um livro muito rico, literário, tudo mais, menos que seja uma revelação divina. Isso já não. Estes são os maiores interessados em pintar o Islã com as cores mais negras. Por esta razão, no Surat al-Baqara, Allah diz: وَلَنْ تَرْضَ عَنْكَ الْيَهُودُ وَلَنْ نَصَارَى حَتَّى تَتَّبِعَ مِلَّتَهُمْ. Nem judeus, nem cristãos, nenhum deles estará satisfeito contigo até que sigas os seus caprichos. Isto não é intolerância religiosa, estimados irmãos. Estamos a repor a verdade e a natureza das coisas. É isto. É por essa razão que encontram a mulher muçulmana maltratada por causa do seu hijab, mas nenhuma irmã passa por essas sevícias. Entretanto, vestiu-se mais do que a muçulmana. Não vou encontrar nenhum deles a defender uma causa do Islã. Então, estimados irmãos, por estas razões e outras também, Allah subhanahu wa ta'ala decretou uma coisa. Um dos sinais do Qiyamat é a vinda de Nabi Isa, Jesus Cristo. Todos nós sabemos que ele virá. E o Nabi sallallahu alayhi wa sallam também nos fala que ele virá. Por que que acham que entre todos os profetas de Allah, só Nabi Isa que há de vir pela segunda vez? Por que que não vem pela segunda vez Nabi Muhammad, Nabi Nuh, Nabi Adam, Nabi Ibrahim? Allah só escolheu Nabi Isa. Você tem que ir novamente para a terra. Por que que acham que Allah faz isso?
Nabi sallallahu alaihi wa sallam num hadith narrado por Abu Huraira radiyallahu anhu, diz assim: "Wallazi nafsi biyadihi, juro por aquele em cujas mãos está a minha alma." Nabi jura por Allah. "La yushikanna an yanzila fikum ibn Maryam." Está prestes para que o filho de Maria venha entre vós. Ele vem para fazer o quê? Hakamam muqsitwa, virá como justiceiro. E o que é que ele virá fazer? O hadith ainda nos diz: fayaksiru salib, vai quebrar o crucifixo, a cruz, ele vai partir. Wayaqtulu al-khinzir, vai matar o porco. Wayad'u al-jizyata, e vai... Aqui, wayad'u al-jizyata, há duas interpretações entre os ânimos. Ou ele vem confirmar a jizya, ou então vem anular a jizya por ordem de Allah. O que é jizya? Jizya, estimados irmãos, no tempo do Nabi alaihi salatu wasalam, e nos tempos subsequentes, depois da morte do Nabi alaihi salatu wasalam, os muçulmanos, quando conquistassem uma terra, eles não obrigavam nenhum não muçulmano a certos serviços, por exemplo, como serviço militar. Mas aqueles povos tinham que ser protegidos. Se o muçulmano pagava zakat pelo seu dine, ao não muçulmano não tinha obrigação de pagar zakat, mas tinha que pagar um outro imposto chamado jizya, para garantir a sua proteção. Portanto, aqui, isto aqui não é nenhum mal. Então, estimados irmãos, tanto que um dos companheiros do Nabi sallallahu alaihi wasallam, já na conquista do Egito, quando eles já não conseguiram mais defender a população, nesse ano não receberam jizya, não aceitaram esse imposto. Então, Nabi Isa alaihi salam vem afastar este jizya. E no seu tempo, وَيَفِيضُ الْمَالِ حَتَّى لَا يَجِدَ مَنْ يَقْبَلُهُ. Nesse tempo, haverá muita abundância, muita riqueza, e não haverá ninguém para aceitar isso, porque todos vão ter. Em outro hadith, o Nabi Muhammad alaihi salatu wassalam diz que Nabi Isa alaihi salam virá, e na hora do salat, os muçulmanos que lá estiverem vão pedir para ele dirigir o salat. E ele dirá que não, eu não vou dirigir o salat, um de vós deverá dirigir. Sabem por quê, estimados irmãos? Porque Nabi Isa, na sua segunda vinda, não vem com uma nova mensagem. Ele simplesmente vem resolver um problema, vem resolver um pendente. Qual é o pendente? É que em nome dele, gerações e gerações foram desviadas. Em nome dele, foram criados mecanismos para combater o dine do irmão dele, Nabi Muhammad alaihi salatu wassalam. É por esta razão que o Coran, neste sentido, diz assim: وَإِن مِّنْ أَهْلِ الْكِتَابِ إِلَّا لَيُؤْمِنَنَّ بِهِ قَبْلَ مَوْتِهِ وَيَوْمَ الْقِيَامَةِ يَكُونُ عَلَيْهِمْ شَهِيدًا. É por esta razão que não há nenhum povo do livro, não há ninguém do povo do livro que não irá acreditar nele antes da sua morte. É porque Nabi Isa vem exatamente para repor a verdade, que ele não era Deus, que ele não era filho de Deus. Ele simplesmente veio para confirmar a mensagem deste último profeta. Em nome dele, as pessoas foram desviadas dessa mensagem. Esta é a razão da segunda vinda do Nabi Isa, Jesus Cristo, estimados irmãos. Então, hoje, quando estamos a ouvir esta coisa de radicalização islâmica, hoje as pessoas, quando procuram estudar o extremismo, procuram estudar ou analisar o radicalismo, o que é que eles fazem? Propõem certas ideias. Dizem, bom, a causa disto, a causa deste fenômeno,
são as intervenções, ou são as políticas intervencionistas e neocolonialistas no Médio Oriente. Então, logo, por causa da intervenção do Ocidente no Médio Oriente, então, cria o radicalismo. Algumas pessoas justificam assim. Outros dizem que não, não é essa a causa. A causa principal é a exclusão. A exclusão de que são alvos muitos muçulmanos no mundo. Outros ainda dizem que não, não é essa a causa. A causa do radicalismo é o crescimento de correntes islâmicas ultraconservadoras e radicais que se sobrepõem ao discurso moderado. Então aí apontam para a Arábia Saudita, apontam para o Sudão, apontam para o Egito e aqui em Moçambique também naturalmente dizem que, olha, esses jovens que se formaram nesses países árabes, cuidado, abram os olhos. São esses que trazem o germe do radicalismo. Estimados irmãos, é por esta razão há um francês que propôs uma outra ideia da causa do radicalismo. Ele rejeitou todas estas causas aqui mencionadas. Disse que não. A causa do radicalismo não pode ser o Islã. Portanto, não existe radicalização islâmica. O que existe é a islamização do radicalismo. É preciso sublinhar isso. As pessoas usam o Islã para dar cunho às suas tendências radicais. Sendo assim, porque ele depois coloca essa questão. Então, como é que se justifica, se é que os muçulmanos estão a ser excluídos no mundo? Mas nós, quando olhamos para estes grupos terroristas, Estado Islâmico, Boko Haram, por aí em diante, maior parte dos jovens que integram estes movimentos, primeira coisa, vem de lá mesmo, da Europa. Segundo, não vem de famílias pobres. Terceiro, nunca tiveram uma educação islâmica. Logo, a violência nesses grupos não é um meio para atingir um objetivo. A violência em si mesma é um fim a atingir. E a partir daí, todos nós somos apanhados de surpresa. Afinal, radicalismo islâmico, radicalismo islâmico. Só para terminar, estimados irmãos, quando falamos do radicalismo, toda a gente olha só para o muçulmano. Quando sai de seu jubó, toda a gente olha com medo. Está aí o radical. O muçulmano basta dizer que, olha, esta hora aqui não estou disponível porque eu vou fazer o salat. Estão a ver? Está aí prova do radicalismo. Quando é uma mulher que começa a pôr o hijab, está aí radicalismo. E depois dizem assim, ultimamente muitos jovens muçulmanos estão a aderir ao Islã, quer dizer, aqueles que não cumpriam, agora estão a encher as mesquitas, procuram conhecer seu din, então é radicalismo. Por que estão a encher as mesquitas? Porque no passado as pessoas já tinham habituado que na mesquita só viam pessoas de terceira idade, jovem não entrava na mesquita. Mas nós também, nessa mesma altura, crescemos a ver também que o cristão só vai à igreja aos domingos. Mas hoje já vão na Fajr, Dhuhr, Asr, Maghrib, todos os dias ao longo da semana. Por que não pode ser radicalismo? Então, estimados irmãos, é que quando nós falamos do radicalismo, já temos dois tipos de radicais. Um, que usa a religião para impor as suas posições radicais, é este que é o mais visível. Mas há um outro lá embaixo que não é visível. É aquele que combate o radicalismo. Sabem qual é o denominador comum entre estes dois? Tanto acadêmicos que combatem o radicalismo e aqueles que se radicalizam, todos eles estão no mesmo plano. O denominador comum é que os dois são radicais. Este defende com radicalismo o que acredita ser religião
E este combate com radicalismo o que acredita ser radicalismo. Se os grupos radicais só percebem do Islã o discurso violento, os outros também só conhecem do Islã o discurso violento. É por isso que quando você pergunta um que combate o radicalismo, explica-me lá, você que estudou tanto o Islã, o que é o Islã? A primeira coisa que vai te dizer, eles querem propagar a lei da Sharia pelo mundo. E o que é a lei da Sharia? Ah, vai amputar mão, vai não sei apedrejar, vai fazer isto. Aquele Islã, grande religião, tudo que ele sabe é só isto. Mas diz que está a combater o radicalismo. Esquece-se de uma coisa. Sharia é uma palavra árabe. E toda lei na língua árabe chama-se Sharia. Tanto que o legislador em árabe chama-se Musharri'. E a Assembleia da República num país árabe chama-se Majlisu Tashri'. Você pergunta ao povo do livro, vocês conhecem a lei de Moisés? Vão dizer que sim, conhecemos. Se você perguntar a um árabe cristão, explica-me lá como é que se chama a lei de Moisés, ele vai dizer que chama-se Shari'atu Musa. Então, se ele acha que a Bíblia deve imperar no mundo inteiro, então ele acredita que o Shari'at de Musa deve se propagar pelo mundo inteiro. Por que que o Shari'at de Muhammad não pode? Então, eu acho que tanto aqueles que combatem e aqueles que ficam de lado só a observar, nós perdemos muito o foco. As pessoas perdem tempo de procurar aprofundar o conhecimento sobre o Islã, conhecer as maravilhas do Islã e ficam o tempo todo a pensar que o Islã só são estes grupos. Boko Haram, agora temos aqui já em cima da praia, já estão a subir já para Palma, só. Já alguma vez viram um alimo entre eles? Não apanham. Não apanham. Então, estimados irmãos, o nosso apelo é de que tanto nós muçulmanos, como aqueles que não são muçulmanos, mas que se interessam por estas matérias, devem deixar este radicalismo de fora, procurarem conhecer o verdadeiro Islã a partir das suas fontes. Procurar aproximar os entendidos na matéria para poder explicar. E nós muçulmanos temos uma tarefa. Este é o momento oportuno para nós falarmos da nossa religião. É preciso já sairmos da mesquita. É por essa razão, estimados irmãos, sempre nós falamos que o nosso problema é que nós gostamos muito de nos intrometer nos assuntos que não nos dizem respeito. Quer dizer, de forma direta. Nós queremos assim, temos os nossos álimos, esses têm uma tarefa para nos explicarem sobre o Islã. E na nossa comunidade há pessoas que Allah subhanahu wa ta'ala privilegiou-os de trabalharem para o Islã na área onde estão. Se é comerciante, se é empresário, nós não queremos que o comerciante ou empresário nos dê fatua, não é a área dele. Comerciante e empresário é para criar condições financeiras e tudo mais para que o álimo possa explicar estas matérias. Se nós trabalharmos assim, cada um na sua área, nós vamos poder explicar o mundo, afinal, o que é o Islã? O que é o Islã? Então precisamos muito disso, precisamos de união. E esta matéria não se pode esgotar, há muita coisa que precisa de ser explicada. Principalmente na questão dos conceitos. É muito importante, estimados irmãos. Allahumma inna nas'aluka wa anta khayru mas'ul. Antansur al-Islam wa tu'izza al-Muslimin. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzukuna attiba'a. Wa arina al-batila batilan warzukuna ajtinaba. Warda Allahumma anil arba'ati al-khulafa. Ar-rashidin al-hunafa. Abi Bakrin wa Umar wa Uthman wa Ali. Alayhim sahaib ridwanillahi wa ala sa'iri sahabat ajma'in. Ibadallah. Inna Allah ya'mur bil-adil wal-ihsan wa ita'i dhil-qurba. Wa yanha anil fahshai wal-munkar wal-baghi. Ya'idhukum la'al لكم تذكرون قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله وأقم الصلاة